sofrimento. Calma, por favor, não se entregar. Se pra fugir eu tenho que sacrificar, fujam antes de ver o fogo me queimar. Ema, olhe pra frente, então siga. Essas crianças são nossa família. Se pra fugir eu tenho que sacrificar, fujam antes de ver o fogo me queimar. Ema, olhe pra frente, então siga. Essas crianças são nossa família.